E aí, pessoal? Bora continuar o último stream aí? Já faz uma semana, né? Continuar com o Strider. Vamos ver até onde eu vou, né? Não sei se eu consigo terminar nessa aqui. Não sei quanto tempo eu vou fazer também. Então, bora lá. Deixa eu mudar aqui. Let's go! Caralho, não tava querendo pular não. Oi, Alana, tudo bem? 2 semanas, na verdade foi uma, eu acho. Caralho, achou que eu tava na vala sem o Zin, caraca. Deixa eu ver qual é o melhor lugar pra me deixar o celular aqui, pra me enxergar o chat. Ah, vai ter que ser aqui assim mesmo. Holy fuck! Que é isso aqui? Acho que eu liguei o microfone aqui, né? Acho que sim. É, aqui não dá não. Ah, é que tipo, nessa semana, o que aconteceu? Na verdade, no final da outra, né? Acho que foi no sábado. Não, foi na quinta-feira. Na quinta-feira deu pau no meu monitor. Eu tô sem monitor no computador. Aí eu tô usando a minha televisão como monitor. Então imagina uma coisa bizarra você sair de um monitor de, acho que é 19 ou 20 polegadas. Uma TV de 42. Então é meio bizarro. Apesar que agora eu já acostumei. Mas eu tenho que ficar alternando entre o Play 4 e o PC.
Aí eu aproveitei esse tempo e falei, ah, quer saber? Vou dar atualizada lá no YouTube lá. Colocar os vídeos de stream, essas coisas, fazer as miniaturas. Aí eu fiquei fazendo isso. Aí ontem eu ia até fazer uma stream, ontem ou anteontem. Só que o que aconteceu? A Twitch tá com essa atualização louca aí, né? Que agora você foi até obrigado aí pro modo beta, tá atualizando suas coisas. E tá meio bosta. Aí eu até desisti de fazer, acho que foi ontem mesmo que eu fui tentar fazer isso. Aí tava horrível ontem, velho. Aqui acho que não dá pra mim, não. Entupida de drogas, bebidas e farras. Nem a pau. Pera. Pula aqui, meu infeliz. Ô, saco. Mas é guerreiro, cuzão. Mas é guerreiro. Ah, é. Agora eu dou uma. Isso aqui é o quê? Ah, tá. Então é isso. Holy fuck. Eu bati num bagulho e tipo, voltei. Tá, cá. Mais alguma coisa aqui em cima, não tinha não? E aí, papo? Mark of the Ninjas? Pior que eu nem lembro que jogo é Mark of the Ninjas. Era pra. Ah, meu cachorro vai querer latir. Era pra que console esse Mark of the Ninjas? Acham? Como assim? Eu tô tomando porrada aqui, pessoal minha.
Matando o cachorro? Que cachorro? Ah, acho que agora eu entendi qual cachorro. Deve ser o meu. Filha da mãe! É, não era pra mim ter vindo aqui agora. O jogo tá de tiração comigo aqui, né? Liga pro 90 a Sociedade Protetora dos Animais. What the fuck, mano? O jogo manda eu vir pra cá, mas. Lá em cima eu tinha ido. Caralho, ele não vai parar hoje de latir não, velho. Olha isso, velho. Porra, saudade de Mega Man, cara, quando tinha pulo duplo nessa porra. Pulo duplo não, pulo e dash. Olha isso. Porra, ô Strider. What the fuck? Eu nem encostei no bagulho. Olha aí. Tem que dar o um pulinho aqui, ó. Não foi. Vai tomar no cu, velho. Aí, foi. Deixa ele escondido mesmo. Não, até que ele é bonito. É bonitão. Ah, não. Olha onde volta, cara. Volta no meinho. Agora se fudeu. Aí, consegui. Aleluia. Cara, eu lembro que eu tinha um. É, era esse dash mesmo. Essa porra. Puta merda.
Não, acho que é tipo os dois. Tipo os dois. Tô pagando a Magnus e porque é meu filho. Então, o que que tinha pra cá então? Só... Não, lá eu já fui. Cara, até hoje eu não entendo pra que serve essa porra aqui. Toma no cu. Opa, ali é um bom lugar, hein? New Beacon Run. Corrida dos Bacons. Ô filhão, ali dá pra pregar sim, viu? Não vai não. Credo, velho, vapo no LOL, mano. Ah, filha. Tem alguma coisa aqui. Caralho, bugou meu personagem. Que porra era essa? Aproveitar que vocês estão aí. Vocês que jogam LOL, se adaptaram essa porra de runa aí? Que eu vi bastante gente que joga reclamando disso. É runa mesmo que chegou? Sistema de runa? Caralho, tem várias roupinhas, mano. Quero liberar outra roupa do Strike. Ah, hoje em dia deve ser DLC. Esquece. Hoje em dia é DLC. No mínimo. Deixa eu ver um negócio aqui, peraí. Putz, aí que tá, Lana. Não sei se ele tem tipo uma raça. Ele não tem raça, pra falar a verdade. Mas é bonito. Bonitão. Cara, como que eu atualizo meu celular aqui pra não bugar de novo a porra do chat? Reconectando para o bate-papo. Deixa eu mandar alguma coisa no bate-papo aqui pra ver se desbuga do celular. É, a Lana já fez o favor pra mim desbugar. Amostra o cara. Porra, o pior é que eu não sei se tem alguma foto. Acho que não tem nenhuma foto dele, velho. Pra mostrar. É, eu não tenho nenhuma. Se tivesse, acho que talvez no Facebook da minha irmã. Cachorro definitivamente é feio. Não é não, velho. É bonito.
Tentar fazer o menos. Aí. É que eu que não tiro foto dele mesmo. Caralho, que bagulho chato esse bagulho aí. Não, é só. Que porra foi aquela que cuspiu em mim? Nossa, as merdas veio pra cá, velho. Filha da puta! Porra, só morre aí, cara, fazendo um favor. Não tá te pedindo nada. Sai daí da parede, porra. Mano, eu tô meio louco, eu acho, velho. Essa porra. Placenta com um rabo e quatro patas. Eu não tenho foto pra mostrar, então. Não dá pra provar. Ô, filha da puta. Puta, mano, essa pulga, filha da. Essa pulga mutante. É uma pulga essa porra, praticamente. Ô, tem um bagulhinho ali, velho. Olha que arrombado. Animalzinho de teta típico, velho. Aê!